Olá, tudo bem com você? Vamos recapitular mais uma lição da Escola Sabatina. Estamos ainda estudando o livro de Deuteronômio neste trimestre. No próximo estudaremos o livro de Hebreus, lição boa que já vem por aí. Estamos na lição número 10 e já podemos começar a pensar aí na renovação da assinatura da lição para receber em casa o alimento de todos os dias. Lembre-se e não se esqueçam. A lição dessa semana, que fala sobre a importância de nós nos lembrarmos e de não nos esquecermos, me fez pensar naquele texto clássico de Ellen White, em que ela diz assim: nada temos que recear quanto ao futuro, a menos que nos esqueçamos da maneira como Deus nos tem guiado ao longo da história, no passado. Também me fez pensar naquele hino antigo que diz: conta as bênçãos, conta quantas são. Como é bom de vez em quando olhar para trás e lembrar de como Deus nos tem conduzido, nos tem guiado. Porque quando nós não nos esquecemos de como Deus tem feito isso, nos guiado, nos conduzido, nos abençoado, nós também podemos então nos encher de coragem, de esperança, para continuar avançando e sabendo que no futuro Deus também estará conosco lá. Como é bom lembrar. O verso para memorizar diz assim: lembrem-se, não se esqueçam de como no deserto vocês provocaram o Senhor à ira, desde o dia em que saíram do Egito até que chegaram a este lugar, vocês foram rebeldes contra o Senhor. Interessante que a lição diz assim, ó: lembrar é não se esquecer, e esquecer é não se lembrar. A lição nos faz pensar aqui, ao longo da semana toda, né, nós pensamos sobre os lembretes de Deus, os convites de Deus para que nos lembremos e não nos esqueçamos das histórias passadas, de como Deus nos conduz. Também não fugir do perigo, né, de nos acostumarmos com a tranquilidade, com a prosperidade, e talvez nesse momento nos esquecermos de Deus, nos esquecermos da nossa comunhão com Ele. A lição começa aqui no domingo sobre o lembrete colocado por Deus no céu, o arco-íris. O verdadeiro arco-íris de 7 cores, esse fenômeno físico maravilhoso. Olha essas fotos aí. Esta semana mesmo, enquanto eu recordava aqui a lição, eu estava saindo aqui do trabalho na Casa Publicadora Brasileira e me deparei com essa cena linda no caminho para minha casa. O arco-íris. Toda vez que o arco-íris aparece no céu, esse fenômeno fantástico em que a luz branca do sol ela é separada, né, nas 7 cores que compõem o espectro pelos prismas das gotinhas de água. Isaac Newton pesquisou bastante esse fenômeno, né, quando estudou ótica. Então, quando esse fenômeno acontece, ele nos faz pensar, aqueles que têm um background bíblico, né, nos faz pensar na promessa que Deus fez, de que nunca mais destruiria o mundo por um dilúvio. O mundo vai sofrer uma interferência de Deus no final, um juízo de Deus, sim, mas será de outra forma, não mais como inundação, como dilúvio. Aliás, esse fenômeno chamado arco-íris, ele lembra do dilúvio universal, do dilúvio global. Se não fosse assim, toda vez que houvesse uma enchente local, numa cidade, numa região, Deus estaria mentindo, né? Porque, na verdade, a promessa é de que não haveria mais um dilúvio global em todo o planeta. O arco nos faz pensar no juízo de Deus sobre a humanidade corrompida, que os pecados da humanidade tinham se avolumado tanto que não havia mais o que fazer, não havia mais remédio, e aí uma família foi salva dentro da arca: Noé, sua esposa, suas noras, suas filhas, suas noras e seus filhos. Então aquelas pessoas foram salvas porque foram fiéis à palavra de Deus. Noé pregou o que Deus tinha lhe mandado pregar, não só literalmente nas tábuas da arca, mas também pela voz, anunciando que viria um dilúvio. As pessoas não acreditaram porque nunca tinha acontecido uma coisa daquelas, uma coisa dessas, e passaram a debochar do profeta, e hoje não tem sido muito diferente, não é verdade? Nós temos aí os lembretes de Deus, nós temos as destruições do dilúvio, da Torre de Babel, a interferência de Deus na Torre de Babel, nós temos a destruição de Sodoma e Gomorra, Deus chamando, Deus convidando, apelando por um tempo, e chega um momento que não há mais o que ser feito, e aí a interferência tem que ser drástica. E haverá também um momento em que Deus dirá: chega para este mundo de pecado. Os avisos foram dados, os profetas pregaram, anunciaram. Muitas pessoas também hoje debocham daqueles que falam da volta de Jesus, acham que isso não vai acontecer, que é um absurdo. Foi assim no passado também, a história se repete e vai acontecer. O arco do concerto, que vai rodear o trono de Cristo, esse símbolo maravilhoso da aliança de Deus,
toda vez que aparece no céu, deve nos fazer pensar realmente naquilo que aconteceu e naquilo que acontecerá. Porque Jesus linkou, relacionou sua vinda com os dias anteriores ao dilúvio, né? Há semelhanças muito grandes aí em relação ao comportamento das pessoas. E o que você vê quando olha para o arco-íris depende do seu background, depende da sua visão de mundo, depende do tempo que você passa lendo o que ou o que. Aqueles que leem a Bíblia, aqueles que conhecem a história da Bíblia e dão valor a isso, eles veem no arco do concerto um sinal de esperança e também de juízo. Um lembrete de esperança e um lembrete de juízo. Lição de segunda-feira, tempos passados. Aí o texto para ler é Deuteronômio 4, 32 a 39. É um lembrete que Moisés faz ali a respeito do Êxodo, para que o povo de Deus, ali naquele tempo, não se esquecesse nunca de como Deus os tinha libertado da escravidão no Egito, os tinha livrado com braço forte, com braço estendido, como diz o texto, né? E tirado o povo, que era tão fraco, um povo que estava escravizado, das mãos dos poderosos egípcios. Eles não deviam esquecer nunca disso. Tanto é que os judeus até hoje celebram, né, a Páscoa e a recordação do Êxodo. O finalzinho aqui da lição diz assim, de segunda-feira: o Senhor não fez todas essas coisas sem um propósito. Ele redimiu os israelitas cumprindo sua parte na aliança estabelecida com eles. Eles foram libertos do Egito e estavam prestes a entrar na terra prometida. Deus fez sua parte, eles deviam fazer a parte deles, que era simplesmente obedecer. A parte da aliança era a obediência. Como esse modelo representa o plano de salvação expresso no Novo Testamento? O que Jesus fez por nós e como devemos responder a isso? Simples, né? Se me amais, guardareis os meus mandamentos. A mesma coisa. Assim como os hebreus foram libertados da escravidão literal do Egito, Jesus nos libertou da escravidão do pecado. Assim como os hebreus foram libertados da escravidão do Egito para ter uma vida nova, de liberdade, mas que envolvia também fidelidade, Jesus nos libertou do pecado para que vivêssemos uma vida nova, orientada por seus mandamentos, por suas orientações, pelas leis, pelos estatutos, pelas orientações de Deus contidas em toda a Escritura, em toda a Bíblia. A semelhança aqui é grande, né? Libertação para a obediência. Terça-feira, tenham cuidado para que não se esqueçam. Aqui também nós vemos nos versos 9 e 23 do capítulo 4 de Deuteronômio a importância de não só nos lembrarmos, mas contarmos para as novas gerações. Como é importante falar para os nossos filhos, para os netos, para os que virão, da fidelidade do Senhor, do que Deus fez em nossa vida, nos antepassados, do que Deus tem prometido. Uma das formas de lembrar e não esquecer era passar esse conhecimento para as novas gerações. Como temos feito isso? Temos dado valor ao departamento infantil, por exemplo, da igreja, né, das igrejas, que ensina ali na escola sabatina desde cedo as verdades da palavra de Deus. Devia ser uma prioridade isso aí. Temos feito culto familiar todos os dias em nossas casas, reunido ali os filhos para louvarmos a Deus, para ler um texto da Bíblia, para orar juntos, contar para os nossos filhos o que Deus tem feito por nós, como família, como indivíduos. Temos feito isso. Devemos aproveitar cada momento, cada circunstância, para falar aos filhos, para falar às novas gerações, do que Deus representa para nós e de como vale a pena servi-lo. Tomar cuidado, aqui o texto aparece com a palavra tome cuidado, né? Vem da palavra hebraica ishmer, que ocorre no Antigo Testamento, em todo o Antigo Testamento. Significa guardar, vigiar, preservar, proteger. Ou seja, tomar cuidado aqui significa guardar o legado, proteger o legado, vigiar e passar adiante. Isso não significa esquecer, tanto no sentido de perder a memória, embora isso possa acontecer com o tempo e nas gerações posteriores, mas no sentido de ser negligente em relação às obrigações da aliança. Isto é, eles deveriam estar atentos sobre quem eram e o que isso significava em termos de como deveriam viver diante de Deus, de outros hebreus, dos estrangeiros entre eles e diante das nações ao seu redor. Ou seja, era mais do que apenas não esquecer mentalmente, era praticar, viver diariamente aquilo que realmente eles criam e cumprir a parte deles na aliança com Deus. Quarta-feira, alimentados, satisfeitos e ingratos. Essa lição nos faz pensar no perigo da prosperidade. Hoje fala-se tanto em prosperidade, há pessoas que pensam que prosperidade é só bênção material.
Alguns até barganham com Deus ou vão para igrejas pensando, quem sabe, apenas nisso, quando na verdade as bênçãos que Deus promete são muito mais amplas do que isso. E às vezes nem envolvem tanto isso, a questão material, mas saúde, bem-estar, certeza da salvação, enfim. E para aqueles que Deus entende que pode dar para que possam ser uma bênção também para as pessoas, para a humanidade, ele abençoa também materialmente, é claro, mas Deus é soberano. E Paulo diz que temos que estar contentes com aquilo que Deus nos tem dado. Não quer dizer que nós tenhamos que ser pessoas sem aspirações, sem sonhos, sem boas ambições, não é isso. Mas estar contentes com aquilo que Deus nos permite ter e ser. Muito bem, a lição de quarta pede que leiamos Deuteronômio capítulo 8, 7 a 18. Eu vou ler aqui apenas alguns versos desse capítulo, repetindo aqui que o propósito dessa lição é nos fazer ver que há perigo na prosperidade, na paz, na tranquilidade que muitas vezes as riquezas podem trazer, né? Veja o que diz aqui os versos 17 e 18. Não, vou ler aqui os do 11, né? Do 11 até o 14, depois 17 e 18. Tenham cuidado de não se esquecer do Senhor, seu Deus, deixando de cumprir os seus mandamentos, os seus juízos e os seus estatutos, que hoje lhes ordeno. Não aconteça que depois de terem comido e estarem fartos, depois de haverem edificado boas casas e morado nelas, depois de se multiplicarem o seu gado e os seus rebanhos e aumentar a sua prata, o seu ouro, e ser abundante tudo o que vocês têm, se eleve o seu coração e vocês se esqueçam do Senhor, o seu Deus, que os tirou da terra do Egito, da casa da servidão. E aí no verso 17 lemos assim: portanto, não pensem, a minha força e o poder do meu braço me conseguiram estas riquezas. Pelo contrário, lembrem-se do Senhor seu Deus, porque é Ele quem lhes dá força para conseguir riquezas, para confirmar a sua aliança que, sob juramento, prometeu aos pais de vocês. Veja só, né? A tentação de muitos é pensar assim: eu sou inteligente, eu sou capaz, eu tenho força, eu consegui. Mas se você não tivesse vida que vem de Deus, você não conseguiria nada. Se você não tivesse o oxigênio que te rodeia, né, que está aí presente na atmosfera, você não teria condições de fazer nada, você morreria. Se você não tivesse um planeta girando com um campo gravitacional, com condições finamente ajustadas para que a vida possa existir, você não conseguiria fazer nada. Toda vez que acordamos pela manhã, é um milagre. Nós acordamos, despertamos, o coração continua batendo, nossos neurônios estão funcionando. Isso é um milagre constante. É Deus que nos dá as condições para que possamos ter e fazer as coisas que fazemos. Portanto, nunca nos esqueçamos disso. Nós somos criatura. Nós somos frágeis. E nós só existimos porque Deus quer que nós existamos, porque Ele pensa em nós, porque Ele cuida de nós. Deus é o nosso Criador e nosso mantenedor. Os israelitas correram esse perigo e, de fato, infelizmente, acabaram depois se esquecendo mesmo, né? Eles acabaram se tornando vaidosos, orgulhosos, achando que as bênçãos eram só para eles, e não era assim, né? A terra manava leite e mel, a terra era próspera, era uma bênção, e eles tinham que ser gratos por isso todo o tempo. Nunca se esquecer disso. Cuidado com a prosperidade, cuidado com os tempos de paz, de tranquilidade. Muitas vezes é nas lutas que nos lembramos mais de Deus e nos mantemos firmes. Então não reclame se você estiver passando por alguma luta, não reclame quando as provas vêm, porque podem ser, como diz Ellen White, obreiras de Deus para aparar as arestas do nosso caráter e nos fazer lembrar de nossa dependência do Criador. Vamos então para a lição de quinta-feira, encerrando já aqui então nossa recapitulação. Lembre-se de que você foi escravo. Então aqui há vários textos, né, que a lição pede que nós leamos, justamente textos em que apontam, né, para essa necessidade de não esquecerem de onde vieram e como estavam ali, pela graça de Deus. Como é bom lembrar de nosso passado, lembrar de onde viemos, né, de como Deus nos conduziu até onde estamos, para que não percamos de vista as bênçãos de Deus e a nossa limitação, a nossa finitude mesmo, né? E a lição faz um paralelo aqui com Efésios, eu quero ler para você também. Efésios, você tem uma Bíblia aí com você também, leia comigo, né? Efésios capítulo 2. Efésios capítulo 2, versos 8 a 13. Eu vou ler aqui do 11
até o 13, que diz assim: Portanto, lembre-se de que no passado vocês eram gentios na carne, chamados incircuncisão por aqueles que se intitulam circuncisão, que é feita na carne, por mãos humanas. Naquele tempo vocês estavam sem Cristo, separados da comunidade de Israel e estranhos às alianças da promessa, não tendo esperança e sem Deus no mundo. Eu gosto de lembrar de como foi maravilhoso ter um encontro pessoal com Jesus, de como foi maravilhoso ser abençoado por esse Deus que tem mantido a minha vida, da minha família também. É bom não esquecer disso nunca. Aqui o texto nos faz pensar assim, que quando éramos gentios, ou seja, estávamos afastados de Deus, Ele nos atraiu para si e nos encheu de esperança, de bênçãos, nos deu um rumo para seguir, uma certeza da salvação. Como é bom ter tudo isso, né? Portanto, não nos esqueçamos, assim como os israelitas não deviam esquecer do êxodo, da promessa do dilúvio ali com relação ao dilúvio, de proteção, o arco representando isso, que nós também possamos nos lembrar que Deus faz promessas a nosso respeito e que Deus também nos deu grandes bênçãos como cristãos, como adventistas do sétimo dia, um legado maravilhoso, uma história maravilhosa. Não nos esqueçamos disso. Nada temos que temer quanto ao futuro, a menos que nos esqueçamos de como Deus nos tem guiado e as bênçãos e maravilhas que Ele fez em nossa vida lá no passado. Vamos orar? Amado Deus, bondoso Pai, muito obrigado, Senhor, porque Tu sempre nos lembras de que nós somos Teus filhos, de que Tu tens feito maravilhas ao longo da história da Tua igreja e que em nossa vida também Tu tens nos livrado, nos protegido, nos feito prosperar em vários sentidos. Ajuda-nos, Senhor, a não nos esquecermos dessas bênçãos, a nos lembrarmos delas e passarmos isso às gerações seguintes, que possamos transmitir aos nossos filhos, nossos descendentes, até a volta de Jesus, esse legado de fé, e que esse legado de fé, que veio lá dos nossos ancestrais, possa nos sustentar também, enquanto aguardamos o dia do reencontro. Dá-nos, ó Deus, a Tua paz, é o que nós Te pedimos e agradecemos, em nome do Senhor Jesus. Amém. Um grande abraço para você, Deus abençoe grandemente a sua vida e também a sua família.